Vina Media. Obrigada pelo carinho da vossa audiência. Queremos que não tenha motivos para se afastar da sua tela e, se for, que seja nos nossos intervalos e volte connosco, porque o programa está recheado de surpresas imperdíveis. Mas, para já, abrimos o programa assim um bocado nostálgicos, porque hoje cala-se uma voz incontornável da música angolana, não é, Vítor? É verdade. Boa tarde aí em casa. Infelizmente, o nosso programa, que é recheado de boa disposição, tivemos que aceitar esta notícia muito desagradável para todos nós, que é o falecimento do nosso Rui Mingas, aos 85 anos de idade, em Portugal. É verdade, faleceu hoje, aos 85 anos de idade, num lar em Lisboa, Rui Mingas. Este angolano que não é só um nome sonante da música, mas é também um nome sonante para o país, uma vez que foi compositor do nosso hino nacional. Rui Alberto Vieira Dias Rodrigues Mingas é um cantor, compositor, diplomata, empresário e político angolano. Foi deputado no Parlamento angolano, secretário com status de ministro dos Desportos e embaixador de Angola em Portugal. Rui Mingas deu voz ao hino nacional, nossa bandeira, orgulho de todos os angolanos. O país está triste, o mundo está triste, porque Rui Mingas era com certeza um dos símbolos nacionais daqui do nosso país, e cala-se a voz de Rui Mingas, mas o seu legado continua para sempre. Velhas falando, conversas antigas, sentada na esteira. A nossa convidada teve momentos especiais com Rui Mingas. Ela é africanita e vem falar-nos na primeira pessoa. Africanita, vem até aí, boa tarde. Boa tarde. Com ares, obrigada. Bem-vinda, africanita, ao nosso programa. Obrigada. Fique à vontade. Obrigada. Africanita, nós sempre, no mês de janeiro, temos sempre umas perguntas que são perguntas chaves. Okay. Que é a visão que teve de 2023, primeiramente. Okay. E depois as perspectivas para 2024. São perguntas de janeiro, acaba por ser desta forma. E para ti não será diferente. Exato. Como é que tu vistes o teu 2023? Eu tive um ano muito agitado. Muito agitado. Com trabalho, com viagens. Aconteceu tudo um bocado, perdi amigos. Foi um ano não foi um ano muito especial para mim. Foi um ano como alguns anteriores que já tive. Não foi muito, muito especial, não. E 2024 começa já com essa notícia delicada, não é? Infelizmente, do Sr. Rui Mingas, uma pessoa que eu conheci muito bem, frequentei a casa muitos anos, inclusive tenho um filho que é afilhado do André Mingas, meu segundo filho. Eu frequentei mesmo aquela família, até depois de ter ido embora. Posso dizer que sou parte da família, porque nós convivemos muitos anos com aquele senhor. Era uma pessoa que sempre nos recebeu muito bem em sua casa. Tínhamos momentos de estarmos juntos em festas e tocarmos juntos e falarmos de música e de muita coisa. Era um homem muito culto. Ele e Manuel Rui Monteiro escreveram um hino e musicaram. Portanto, o Manuel Rui escreveu o hino e o senhor Rui Mingas, creio eu, que fez os arranjos musicais. Perdemos um nacionalista, um compositor, um músico, um pai, um amigo. Eu conheci muito bem e custa-me imenso querer, mas eu sei que também é a vida, faz parte da vida, não é? Partirmos um dia, só que nunca estamos preparados. Eu não esperava, sinceramente, chegar aqui hoje e receber esta notícia. É, até nós próprios, o nosso programa como estava virado... Foi uma surpresa, exato. Foi uma surpresa também para nós, porque nós estávamos virados para mais entretenimento, mas...
temos mesmo que falar porque é uma figura nacional e não tem como contornar. Sim. Agora, ele de certa forma foi alguma referência para ti? Foi uma referência musical, como eu disse há bocado, um nacionalista e um grande intelectual, que era uma pessoa com quem se podia conversar, sobretudo, aprendia-se muito com o Rui Mingas. Emociono-me agora um bocado, porque agora, ao falar dele, vêm-me imagens dele. O Rui Mingas era uma pessoa que se preocupava com as pessoas. Nós tivemos uma temporada em França e ele ligava regularmente para nós para sabermos se estava tudo bem, se precisávamos de alguma coisa. Não tem como. Eu sei que eles perderam um grande pai, os filhos, de quem sou muito amiga. Foi um grande senhor. Perdemos um senhor completo, assim. Começa a cair a ficha agora. Exato. Perdemos um... E de alguma forma sinto que ficou a faltar algum momento por viver com, ao lado de Rui Mingas? Eu tinha ficado de lá ir, mas depois o senhor Rui Mingas adoeceu e sei que foi mandado para Portugal para o tratamento, portanto, nunca mais lá estive. A última vez que lá estive fui levar um disco meu, de clássicos angolanos, onde inclusive eu incluo um tema de Rui Mingas, acho que vai ser este que eu vou homenageá-lo aqui hoje, e ele gostou muito, ele gostava tanto de música, e admirava os jovens e encorajava. E quando eu me viro para esta vertente mais nacional, ele fica super, super feliz, porque na verdade quase todos nós, os músicos, quando jovens, perdemos um bocado em relação àquilo que temos que fazer. Temos ídolos, quase todos internacionais, mas na verdade o que nós temos que fazer é levar a nossa música. Eu percebi isso mais tarde. E quando eu gravo o meu primeiro disco de clássicos angolanos e vou lá mostrar, ele olhou para mim como quem diz, agora sim, estás no caminho certo, estás a fazer a coisa certa. Mas entretanto era um homem muito aberto, que ouvia tudo. Ouvia todo tipo de música, todos os estilos, e quando estivéssemos em casa dele a tocar e a cantar, depois de um bom almoço, fazíamos uma roda com uns a tocar em guitarra, outros percussão, outros agarravam numa garrafa, cada um inventava uma coisa e nós cantávamos um bocado de tudo. Podíamos começar com clássicos angolanos e ir acabar e depois passar por clássicos americanos, era uma coisa muito, muito bonita. Sim, sim. Pois é. E até é foi coincidência a Africanita ser nossa convidada hoje e ter tido uma relação direto, com o Rui Mingas tão direta. Não é? E é muita responsabilidade, porque eu acho que não sou a pessoa certa para falar do Sr. Rui Mingas. Não. Ele tinha uma bagagem muito grande, muito, muito, muito. Eu era apenas uma miudinha que passou lá por casa durante uns bons anos, que tem muito boa amizade e relação com eles, que conviveu mesmo com eles, mas... Eu acredito que por aqui onde passar pessoas que o conheçam melhor e possam falar dele com mais responsabilidade, porque é uma responsabilidade muito grande sentar-me aqui e falar do Sr. Rui Mingas. É verdade. E do Sr. Rui Mingas há sempre e sempre haverá muita coisa por se dizer. É um nacionalista, é compositor, é uma pessoa, é uma figura incontornável. Não temos coisas a apontar que não nos faça ficar algo tristes. E começamos assim o nosso programa com uma notícia menos boa. Ingressamos à família enlutada, os nossos mais sinceros pésames, que não é fácil. Como disse aqui a Africanita, era um pai exemplar, era um pai presente. Queremos sinceramente desejar os nossos pésames. Nós vamos para um curtíssimo intervalo. É sobre o falecimento de Rui Mingas que estamos aqui a falar, mas voltamos já. Fique connosco. E desta forma nós voltamos para a segunda parte do nosso programa, A Tarde é Nossa, para si que nos acompanha desde o início do nosso programa. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência e o convite é que vocês continuem connosco, porque vamos estar aqui até bem próximo das 18 horas com música e com muita coisa boa a acontecer aqui no nosso programa de hoje. Pois é, e saímos da primeira parte a falar do falecimento de Rui Mingas, que, como já mencionámos aqui, é um nacionalista, compositor, uma figura incontornável do nosso país, quiçá para o mundo, com uma notícia triste, mas...
claramente que, como o seu legado fica, teremos aqui uma pequena homenagem endereçada a Rui Mingas. É um poema de António Jacinto, cantado por Rui Mingas, na voz de Africanita, aqui no palco do A Tarde é Nossa. Naquela roça grande não tem chuva, e o suor do meu rosto carrega as plantações. Naquela roça grande tem café maduro, e aquele vermelho cereja são gotas do meu sangue, feitas seiva. O café vai ser torrado, pisado, torturado, vai ficar negro, negro de acordo com o tratado, negro de acordo com o tratado. Perguntem às aves que cantam, aos regatos alegres a serpentear, e ao vento forte do sertão. Quem se levanta cedo, quem vai à tonga, quem traz pela estrada longa pina, em paga recebe desdém. Fuba podre, peixe podre, panos ruins, 50 angulares. Fuba podre, peixe podre, panos ruins, 50 angulares. Porrada, filares, porrada, são filares. Quem faz o milho crescer e os laranjais florescer, quem dá dinheiro para o patrão comprar máquina, carros, senhoras e cabeças de pretos para os motores. Quem faz o branco prosperar, ter barriga grande, ter dinheiro, e as aves que cantam, os regatos de alegre serpentear, e o vento forte do sertão responderão. Monangambe, Monangambe, ah.
Deixem-me ao menos subir as palmeiras. Deixem-me beber maruvo e esquecer, diluído nas minhas mamadeiras. Monangambé, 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 Monangambé. Aqui está então um tema cantado por Rui Mingas na voz da Africanita. Sim. Africanita, nós temos conta que ao interpretares este tema estavas um bocado emocionada. Sim, porque... Nostálgica. Sim, porque vêm imagens da pessoa, não é? E não é fácil controlar. Nós tivemos anos juntos. Anos? Anos juntos. Então, vem muita coisa. E é preciso realmente ter algum controle porque... Não é fácil. O senhor Rui Mingas era muito querido, muito boa pessoa. Muito, muito boa. Eu não tenho razão de queixa. Não tenho. É verdade. Para nós que não tínhamos uma ligação muito direta com ela, sabemos quem é a pessoa. E o nosso programa hoje muda completamente. Exato. A áurea. Não, por mais que a gente queira, não conseguimos, né, Zineide? É. Dar... Hoje não será alegria um programa ao nosso alegre, programa. Não é de certeza. De maneiras que em casa nos perdoem por isso, está bem? Mas a realidade estamos é que... Estamos de luto. Estamos de luto. É, e foi uma notícia muito repentina. Sim, apanhamos todos de surpresa. Angola, 10 minutos. Angola está de luto, não é? Angola está de luto. E de certeza que se estivesse diante de Rui Mingas teria algumas palavras para dizer, mesmo que em tom de agradecimento. E quais seriam essas palavras? Agradecê-lo por todos os momentos que passamos com ele, por tudo o que ele nos ensinou, por todo o legado que ele deixou, que deixou um legado muito rico a nível da política, educação, que ele também é o fundador da Lusíadas, não é? Da universidade. Agradecer. Olha, a passagem dele por este mundo e por ter sido um ser humano positivo, não é? Não digo que ninguém é perfeito, de certeza que tinha os seus defeitos também, mas se fizermos uma análise assim rápida, tudo, foi um ser humano bom. Tivemos um grande ser humano do nosso lado. Essa, positivo. Essa opinião acredito que seja unânime. Não é? Sim, E diz-nos uma coisa, como Africanita, cantora, como é que está a tua agenda? A minha agenda, bom, o ano está a começar, não é? Eu não tenho nada assim marcado ainda. Ainda não fiz nada, mas eu estou a trabalhar em alguns projetos que eu virei aqui ao longo do ano dizer. Eu não adianto as coisas, eu não gosto muito. Acho que dá azar. Fica a expectativa. Sim, eu e o Praia temos muito trabalho aqui, e o Denis. Estamos a trabalhar em algumas coisas. Mas podemos contar com a essência da Africanita? Sim, quando quiser. Ou com algumas mudanças? Eu neste momento estou a gravar uma coletânea de clássicos angolanos. Fizemos o primeiro volume, estamos agora a trabalhar no segundo, só não sabemos quando é que sai. Mas estou neste momento a fazer isso. Mas também estamos a trabalhar noutras coisas. Naquilo que disseste há bocado, na minha essência, exato. Naquilo que eu sou, que é o meu jazz, o meu afrobeat. E se calhar outras coisas. Minha alma está muito alegre, assim, muito para um bocado para fora do jazz. Nós estamos curiosos. Estamos curiosos. Não que o jazz seja triste, não é? Meio melancólico e tal, mas sim. Tem alguma possibilidade da Africanita trazer-nos Zouk? Não. Like Eunice José, não. Rebuscar um bocadinho? Não. Ficou para trás? Ficou, nem era eu, fiz parte do projeto e fiz aquilo, não é? Mas é assim, nós reunimos, né, nós o NSX Love, porque muita gente pede e nós também achamos que seria injusto da nossa parte deixarmos morrer o grupo. Então, como grupo, provavelmente vão dever fazer isso. Não é justo deixarmos morrer o NSX Love. Aí eu talvez faça, mas a artista de verdade não é Zouk. Não, eu não sou Zouk. Muito bem. Nada contra o Zouk, eu dou um pé de dança e tudo, mas eu não me vejo assim como artista de Zouk. Não. Então, olha, por causa disso, vamos te convidar a cantares
novamente para nós. Está bem, acho que vamos mesmo para o Pangiami, né? Que hoje morreu um irmão nosso. O Pangiami, acho que é. A tua escolha. Ok, obrigada, obrigada eu. Obrigada. Sangele mocha menha Pangiami Nwafua Tomu sangele mocha menha Gazuawe emengo diodo Katule Pangiami Mola mocha menha Gazuawe Diodo, katule pangiami, wala mosha menga, tale kutando, wala mosha menga, mama yo dilo, oh, wala mosha menga, emengi dilo, oh, wala mosha menga, papa yo dilo, oh, wala mosha menga. Sangele mocha menha Pangiami wafua Tomu sangele mocha menha Gazuawe emengo diodo Katule pangiami wala mocha menha Gazuawe Pangiami, wala mocha menga. Emengidilo, mama yo dilo, papa yo dilo. Pangiami, pangiami. Pangiami, ah, hey, Pangiami, yeah. Vina Media.